Olha o tamanho desse gato, coisa mais fofa, tamanho de um lobo. Eu não sei qual a raça dele, que eu não conheço de raça. Eu sei que eu tenho 2 gatinhas, mas não chega nem o tamanho dele, são pequenas. Vocês sabem qual a raça dele? Que eu não sei. Sei que ele é fofo, bonito, carinhoso, gente. Lindo, lindo.